Sloane tá armando alguma coisa. Temos que ficar de olho nos agentes dela. As câmeras de reconhecimento estão prontas pra ação, então que tal dar uma espiadinha nos meus ex-companheiros? Se eu acabar descobrindo alguma coisa sobre a OI, fazer o quê, né? Faz parte do jogo. Não preciso nem dizer que se alguém te pegar, você não me conhece. Mas pode dizer que ouviu falar bem de mim. Certeza que eu botei.